No vídeo de hoje, eu vou mostrar que eu tive um problema com o meu escapamento. Meu 602 já não era muito bom, foi feito bem baixo, ele raspava em bastante, vários lugares, na verdade. E ele acabou quebrando, quebrando mesmo ali. Ele separou bem na flange aqui, logo depois do coletor. E tanto que eu tava voltando no mercado e a malha fechada da Fiutec começou a colocar combustível e mesmo assim marcava pobre a sonda. Aí que eu imaginei, deve ter quebrado antes da sonda, e tinha quebrado mesmo. Aí isso era sábado, aí eu resolvi tirar o escapamento para poder usar, até porque ele tava já pegando no chão, só pra se precisasse usar o carro alguma coisa, também tinha curiosidade de ouvir ele direto. Eu vou colocar no vídeo também, eu gravei ela com cano direto, como ficou, que na verdade ficou um cano, logo assim saindo do coletor. O coletor tem uma flange, já era o cano. E o outro ficou saindo no meu pé. Ficou bem alto, bem legal, mas de baixo o carro ficou horrível. Ele não respirava, até acelerava, não queria andar. De alta, vai que vai, tem um vídeo de alta também. Aí eu aproveitei e fiz o que eu sempre queria, que eu queria ter um cano só, um escapamento. Na verdade, a minha vontade era ter um coletor 6 em 1. Mas os que eu achei eram muito caros, no momento não dá. Aí eu acabei resolvendo fazer um 6 em 2 em 1. Então continuo com o meu coletor que veio com um carro 6 em 2. Aí tem uma flange, viram dois. Continuam sendo dois canos de 2 polegadas. Eles se unem, viram 3 polegadas. Aí vem a sonda lambda. Vai até o diferencial. Aí tem uma flange. Passa por cima do diferencial. E tem um JK lá atrás. E essa flange é para, se quiser direto, é só tirar do diferencial para trás, é fácil, solta dois parafusos, puxa, ela fica direto, fica o 6 em 2 em 1 sem abafador. Aqui meu escapamento, ele já veio assim quando eu comprei o carro, ele veio assim bem baixo, e é um 6 em 2. Só que o cano que vai do lado de lá, ele é bem baixo. Então, de tanto ele pegar mesmo, passando com cuidado, quebrou lá em cima. Eu vou desmontar para depois tentar fazer umas modificações nele. Eu tirei o escapamento agora completamente aqui para trás, não tem mais nada. Nem aqui. Nem aqui, tá sem um abafador agora. Só que tava tão ruim que ele quebrou. Onde tem uma. Dá pra ver ali, ó. Onde tem uma flange. Ele quebrou. Não dá pra ver mais ele passando por aqui. Ali no meio dá pra ver. Ali era pra continuar o cano dos cilindros 1, 2 e 3. E até o meio do carro, mas agora não tem. Então quando ligo, o ronco tá saindo aqui. E também sai um pouco aqui nesse cotoco que sobrou aqui. Amanhã já vou na casa de escapamento. Tenho umas ideias pra fazer o escapamento novo do jeito que eu quero. Vamos ver se vai dar certo.
tô na casa de escapamento aqui, no Coringa. Ele já tinha feito da Ranger. Ele vai fazer do jeito que eu quero. Aí logo eu mostro como ficou. Aqui na frente continuou o coletor 6 em 2 que eu tinha mesmo. Só que aí ali já dá pra ver naquela flange o cano novo começando. No outro escapamento também é um pouco difícil de gravar daqui de cima. Ah, aqui ó, deu certo. Também já começou outro cano. Aqui embaixo. Bom, eu até fiz um vídeo na casa de escapamentos, mas eu consegui só gravar inteiro aqui, eu consigo explicar em casa. Então aqui esses dois são os canos que estão vindo lá da flange, e aí eles se unem nessa parte aqui, nesse Y. Esse Y, o Renato lá do Coringa Escapamentos Especiais, conseguiu colocar uma peça que era de um Taurus, que era na medida que a gente precisava certinho, pra unir, pra fazer o que eu queria. Eu falei pra ele que eu queria um cano só lá pra trás. Então aqui se juntam dois canos de 2 polegadas e viram 2,5. Eu queria 3, mas aí ele me aconselhou a usar 2, porque senão pega no chão e tudo, e não, também não precisava, porque eu tinha me confundido. Eu acreditava que aqui já vinha 2,5, mas já vinha 2, então tudo bem. Aí antes eu tinha não chegava a ser tanto um problema, mas eu tinha 2 furos de sonda e só uma nano. Então eu acabava lendo apenas a mistura dos cilindros 1, 2 e 3. Aí eu queria juntar também para, em vez de ter 2 sondas, ter uma só. Ela lê 6 cilindros. E ela tá aqui do outro lado, ó. Dá pra ver o fio dela aqui. Tentar gravar assim de baixo. Espero que tenha dado pra ver. Ela tá aqui, então daqui pra frente ela já começa a ler o oxigênio dos 6 cilindros ao mesmo tempo. Aqui ele fez certinho, fez as curvas, tudo. E um cano só. Aqui pra trás ele vem até aqui. Eu até queria fazer reto, sem subir o diferencial, mas ele falou que dava pra fazer por cima, e aconselhou fazer por cima também. Não ia dar muita diferença, então ficou aqui. Aí ele já fez o suporte também, ó, dá pra ver aqui em cima. E aqui, bem aqui, tem uma flange. Que aí dá pra tirar do diferencial pra trás do escapamento e fica direto até o diferencial. Aqui atrás tá a flange que eu falei, onde dá pra tirar. E ele faz a curva aqui por cima do diferencial já. Vem pela lateral do tanque. E aqui atrás, na hora, a gente testou esse JK, esse abafador. Testamos também o que chamam de turbão, é o nome que dão pra ele. Mas eu acabei gostando mais do timbre desse daqui mesmo. E como eu sempre gostei, sempre quis ter uma ponteira grande, aí mais pelo estilo mesmo, ficou essa ponteira grandona aqui. Que ainda precisa até tirar o papel. Que ontem à noite estava quente. E a ponteira fica bem grande. Minha mão cabe aqui. São 4 polegadas aqui. Minha mão não é muito pequena. E se quiser só tirar esse pedaço até a flange. E ela fica direto. Mas aqui já ficou um ronco bem legal. Já gostei bastante. Nem sei se eu vou acabar tirando mesmo.